a segunda parte aqui, né? Eu apaguei a primeira, mas depois eu mostro o que eu fiz novamente, né? Aí vocês vão lembrar, né? Exatamente aí aquilo aqui, Craft 3. Aí eu vou terminar um pouco de fazer essas partes, né? Desculpe por apagar aquela parte, né? Mas não teve que apagar, né? Porque nunca sabe. Bom, eu faço um pouquinho dos motores, né? Continuando na parte 2. Depois que eu fazer um pouquinho dos motores, vou terminar aqui, aí vou gravar a parte. Eu não vou gravar a parte 1, vou mostrar o que eu fiz na parte 1. Na verdade, bora logo mostrar nesse vídeo. Vamos lá. Mostrar na parte 1 os corredorzinhos. Aqui, tudinho. A cafeteria, tudo aqui. O meu baú de encosto. Isso daqui, né? Bolachão. Aí, galera, o que a gente vai fazer agora? Eu vou terminar de fazer a cafeteria e, pum, bom, esse vídeo acaba. Like. Nossa, isso aqui era muito chato, sinceramente. Não tá. Bora lá, aí eu coloco. Depois eu vou gravar. Essa parte aqui vai ser muito séria. Aí eu vou gravar até a parte 3. Vocês devem estar super. Essa aqui vai até essa série aqui. Eu tava até quando eu fazer assim 50 vídeos da base do Among Us. Se vocês deixarem muito like. Bora dormir, que essa chuva tá ficando muito chata. Você só pode dormir à noite. Mas à noite, meu Deus, esse jogo é boro. Ai, caramba. Na parte 3, vai ser assim. Eu só vou terminar a tubulação de pouquinho em pouquinho. Será que dá pra dormir? Não dá pra dormir, mas já tá de noite, céus. Aí, ó, cadê a lua? Na verdade, não tá completamente de noite. Já tem 3 minutos aqui que eu tô gravando. Na verdade, eu só vou... Não, acho melhor. Desculpa por falar, né? Desculpa, né? Eu tô falando, de novo, meu Deus. Por causa que eu tava planejando em fazer aquela parte, vocês sabem. Na parte 3. Mas começou legal com vocês, eu não vou continuar na parte 3. Vou fazer agora, Meribão, né? O que vocês acham? É ou não? Aí eu vou continuar muitos vídeos sobre, né? Agora eu posso enxergar. Aí vou fazer um computation. O que vocês estão pensando que eu acho que eu tô querendo ver e falar em computation?
Computation é uma coisa de computation, que é computador. Aí eu tenho planejando em fazer isso aqui, ó. Vocês duvidam fazer? Mas eu tô fazendo aqui. Eu acho que vocês duvidam, né? Porque eu não tô gravando de verdade. Mas é porque daqui a pouco, né? Vai estar no YouTube. Vocês entenderam? Eu quebrei. Ó, viu? Pronto, já são 6 horas, né? Já tá. Eu tô gravando agora. E amanhã eu faço mais vídeos. Acho que dá pra colocar, né? Agora já eliminou tudo. Só que eu preciso fazer teto pra ter certeza que eliminou totalmente tudo. Então eu já vou fazer aqui o teto, pessoal. Armazenamento dos aparelhos está quase completo. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui, por causa que tá quase completo. Então eu já tô encerrando. Falou e tchau. Eu vou encher até ficar cheio, né? Até ficar cheio totalmente. Tá quase completo aqui. Eu vou fazer isso aqui até o 10. Pra ficar quase cheio, né? Com 10, 14, né? 7, 14. Eu vou fazer essa base fazida. E galera, acabou o vídeo. Ah, não acabou não, também foi um susto. Eu também fui um susto que acabou o vídeo. Mas tá aqui. Só vou falando, não vai dar pra terminar toda a cafeteria nesse vídeo, tá? Tem uma música aqui chata. Mãe!